boca, vim para aqui com o cu lavado. Já vais ver o resultado, que tu tenta ser porreiro. E ao pé da Adília da Arouca, faz-te um rapaz verdadeiro. Queres limpar o cu aos amigos, limpa o guiar e o loreiro. Tu não sejas corriqueiro, e o gaga que é o garimpo. Mas olha, se o limpares, em terra deixa-o bem limpo. Com coisas sérias num brinco, e até me dou ao trabalho. E até me dou ao trabalho, mandos aqui vir os dois, que eu o que prometo não falho. Que eu o que prometo não falho, lá venha do céu quem manda, antes quero limpar a ele. Do que o teu, que ele é muito grande. Eu não quero que me mande, eu não quero que me mande. Tu estás a ficar velhote, dizes que o meu cu é grande. E eu marco o teu passo a trote. Já vi que não tens pincel para me limpar o pacote. Sérias num brinco, com coisas sérias num brinco, se lhe aponto o meu pincel, olha o que fica bem limpo. Eu não queria ser assim, eu não queria ser assim, e nem saí ao meu pai. Mas se ela vier com outra, olha a vilha, outra vai. Olha a vilha, outra vai. Vou-te dizer a cantar. Aproveita bem o tempo, que ele está para terminar. Mas deixa-me assim falar, que eu não ando às escuras. Vais ter de comprar azeite para untar as fechaduras. Para untar as fechaduras, que esta Adília bem se concentra. Da maneira que isso está seco, em buraco nenhum entra. Mas nem 8, nem 80. Mas nem 8, nem 80. Que não monta caixa missas. Tu untas a fechadura e as tuas dobradiças, e as tuas dobradiças, com as peles a abanar. Mesmo essa merda toda rota, até nem precisas de empurrar. Adília, tiveste azar. Adília, tiveste azar. Todas as cabras do leito. Todas as cabras dão leite, para ela melhor entrar, vou-te untar com azeite. Para onde raio é que queres vir? Para onde raio é que queres vir? Tu estás a iludir o povo, chegaste para trás de mim. Galinha que canta põe ovo, pode-te reventar alguma bomba. Com as bombas do Costa. Eu já alegrei este povo, minha ilustre cantadeira. Eu já alegrei este povo, minha ilustre cantadeira.
se começas a cantar no galo, vais para a minha capoeira, vais para a minha capoeira, porque lá o galo sou eu, galinha que canta no galo, não entra em poleiro meu, por isso o galo sou eu, e a galinha és tu. Olha o que fazes na vida, é pôr ovos e levas no cu. Mas quem não vai comer és tu? Mas quem não vai comer és tu? Vai-te embora, desgraçado, que com os ovos que eu puser, tu vais morrer consolado. Meu maluco atrasado, meu maluco atrasado, não tentes pisar a risca, se eu for para o teu capoeiro, hei de te bicar na crista, hei de te bicar na crista, que eu não sou galinha choca, sabes que a Adilha da Arouca, que não é cabeça oca, vou-te esgravatar os tomates à próxima.